Olá, minha gente linda, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje aqui está um dia lindo, graças a Deus, a chuva deu uma trégua. Graças a Deus, Deus é maravilhoso. Olha só, gente, que dia lindo que está hoje aqui. Mas hoje eu estou aqui para mostrar para vocês, experimentar pela primeira vez essa fruta aqui, gente. Pitaia, conhecida como fruta do dragão, tá bom? Então, bora lá que eu vou partir para mostrar como que é dentro para vocês e vou estar aqui experimentando junto com vocês. Vamos lá então. Então, pessoal, aqui está a nossa pitaia ou fruta dragão, como é conhecida, fruta do dragão. Eu vou partir aqui junto com vocês para mostrar dentro. Olha só, gente. Ela é assim. Olha. Esses pontinhos pretinhos são sementes. Olha só. Bora lá, gente, ver se é boa. Tem dela roxa, tá? Essa aqui é a branca. Olha só, gente. Vamos ver se esse trem é bom, gente. Vamos lá experimentar. Docinho, ó. E as sementinhas são bem crocantes. As sementezinhas são crocantes, pessoal. Tô cortando aqui um pouco a minha cabeça, mas tá dando para vocês verem, né? O sol, graças a Deus, esquentou, deu as caras aqui, gente. Aqui só se fala do sol, porque a gente não aguentava mais ver chuva. Mas graças a Deus, Deus é pai, não é padrasto, né, gente? Estamos aqui. A horta, eu tô aqui recuperando ela devagarzinho. Tô aqui replantando algumas sementezinhas pra tá nascendo. Agora em janeiro é mais quiabo, abóbora, melão, melancia, esses trem assim que a gente planta, que dá bastante. Muito boa. E essa pitaia eu comprei no supermercado, tá, gente? Não é daqui da horta, não, tá? Dizem que é só tirar essas sementinhas, esses pontinhos pretos, que dá para plantar. Então, gente, a pitaia está aprovada, tá bom? Mostra aí para vocês que não conhecem. Essa é a pitaia, conhecida também como fruta do dragão. Tá bom? Um beijo para vocês. Até o próximo vídeo. Beijo, gente. Amo vocês. Tchau.